Olá, amigos mamíferos, aqui quem fala é o Dom Foca e hoje iremos falar sobre os 10 melhores filmes que falem sobre mitologia grega. Gostaria de deixar claro que essa é apenas a minha opinião sobre quais seriam os melhores filmes e que meus critérios podem ser um tanto subjetivos. Dito isso, então se preparem e vamos nessa! Na décima posição temos o filme Hércules, de 2014. O filme, estrelado pelo eterno The Rock, faz uma releitura da história do mais famoso herói grego. No filme, Hércules não seria um verdadeiro semideus, mas sim um mercenário, que se utiliza das lendas e mitos envolvendo seu nome para vender seus serviços a quem estiver disposto a pagar o melhor preço. O filme Hércules de 2014 não foca em mostrar o Hércules mitológico dos 12 trabalhos, mas sim um Hércules mais realista e humano. Na nona posição temos Percy Jackson. Os filmes Percy Jackson e o Ladrão de Raios e Percy Jackson e o Mar de Monstros tentam adaptar para as telonas dos cinemas a experiência de uma das mais famosas séries infanto-juvenis da atualidade. Escrito por Rick Riordan, a saga Percy Jackson e os Olimpianos conta a história de um jovem dos dias de hoje que descobre que é filho de um deus do Olimpo e por isso portador de poderes especiais. Os filmes foram muito criticados pelos amantes dos livros, mas aqueles que não conheciam a saga acharam o filme interessante. Na oitava posição está o filme Helena de Troia. Baseado na Ilíada de Homero, o filme foca na história de amor entre o príncipe troiano Paris e a rainha Helena de Esparta. Dentre os filmes dessa lista, este é provavelmente o filme que é mais historicamente correto. Mesmo focando apenas no casal de amantes, o filme cobre de forma satisfatória os principais eventos da Guerra de Troia. Fica o aviso de que o filme tem 4 horas de duração. Na posição de número 7 está o filme Imortais. O filme tem uma estética bem estilizada e é estrelado por Henry Cavill, o atual super-homem, só que agora ele interpreta o papel do herói Teseu. Porém, o filme não conta a história tradicional do herói, mas sim uma nova história. Não procure por aquelas cenas clássicas da mitologia grega, pois elas não estão lá. Teseu agora luta contra o rei Hyperion, que busca um artefato que libertará os titãs presos no Tártaro. O filme vale mais a pena pela estética diferenciada do que pelo enredo em si. Na posição de número 6 está o filme Fúria de Titãs 1 e 2. Baseados no clássico de 1981, os filmes Fúria de Titãs têm como protagonista o herói Perseu. Provavelmente este é o filme que conta com as maiores distorções dos mitos gregos, mas a maior parte das imprecisões é em prol de tentar criar uma aventura mais interessante para um público um pouco menos rigoroso. Sendo assim, recomendo os filmes para quem procura uma aventura sem muito compromisso. Mas não pense que agora, só porque você assistiu Fúria de Titãs, você manja tudo de mitologia grega. Provavelmente passará vergonha. Na posição de número 5 está o filme Troia. Troia é uma superprodução com Brad Pitt no papel de Aquiles. Assim como Helena de Troia, o filme também retrata a guerra entre gregos e troianos. Mas nesse caso, os deuses do Olimpo são totalmente ignorados no enredo. O filme foca no antagonismo entre o herói grego Aquiles e o príncipe troiano Heitor. Troia tem interessantes cenas de batalhas e um bom elenco. Porém, a profundidade contida na obra A Ilíada passa longe do filme, mas Troia, como um épico de guerra, é bem interessante. Na posição de número 4 temos Jasão e os Argonautas. O filme conta a história do príncipe da Tessália, que reúne uma turma de heróis, como por exemplo Castor, Pólux, Orfeu e Hércules, e partem em seu navio em busca do Velocino de Ouro. O filme é de 1963, por isso o público mais jovem pode estranhar sua estética e seu ritmo. Mas no ano em que foi lançado, as plateias ficaram maravilhadas com os efeitos especiais inovadores presentes no filme. O destaque fica para o mestre do stop motion, Ray Harryhausen, e a fantástica luta entre Jasão e os esqueletos. Na terceira posição está o filme Ulisses. O filme de 1954 se baseia na obra Odisseia de Homero para contar o retorno para casa do herói grego após 10 anos de luta na Guerra de Troia. Com Kirk Douglas no elenco, a história conta as aventuras e percalços que o herói teve que enfrentar em sua épica jornada de volta ao lar. Este filme compila os principais eventos da Odisseia, como o encontro com o Ciclope Polifemo, a sedutora feiticeira Circe e o irresistível Canto das Sereias. Na segunda posição está o Fúria de Titãs de 1981. Assim como o remake que já falamos nesse vídeo, o filme Fúria de Titãs de 1981 é protagonizado por Perseu e tem seu ápice na luta entre o herói e a Górgona Medusa. Contudo, este filme se diferencia do mais recente por ter uma narrativa que se assemelha muito mais aos tradicionais mitos gregos. Os efeitos especiais também são obra de Ray Harryhausen,
que, devido ao seu belo trabalho, tornou novamente populares para o grande público criaturas como Medusa e o Kraken. Na primeiríssima posição está a animação Hércules, da Disney. Sem dúvida, entre os filmes da lista, o meu favorito é a animação de Hércules feita pela Disney. Apesar de fazer grandes mudanças com relação ao mito original, o filme é divertido e conta a trajetória de Hércules desde sua infância, passando por seu treinamento, até ele se tornar um verdadeiro herói. Mas o personagem que mais gosto no filme é sem dúvida o vilão Hades. Com seu carisma diferenciado, ele protagoniza cenas muito divertidas. E aí pessoal, o que vocês acharam dessa lista? Caso eu tenha esquecido de algum bom filme, deixe aí nos comentários. E não se esqueça de nos seguir nas redes sociais, Facebook e Twitter, links na descrição. Um abraço de foca e até a próxima!